Lewis Hamilton ansioso para o Grande Prêmio da Hungria e ele acredita que pode vencer a corrida em Hungaroring. Toto Wolff informa que a equipe Mercedes cogitou em contratar o Fernando Alonso, mas o piloto espanhol nem deu moral. Vamos trazer essas notícias para vocês no vídeo de hoje. E vamos começar o vídeo informando que nos dias 19 a 21 de julho teremos o Grande Prêmio da Hungria. E eu sei que muitos estão ansiosos para acompanhar esse Grande Prêmio e ver como as equipes vão se sair nessa nova corrida. E claro, ver também se a Mercedes e a McLaren realmente estão prontas para desafiar mais ainda o Max Verstappen e a equipe Red Bull. E um piloto que também está ansioso para pilotar em Hungaroring é o Lewis Hamilton, que na temporada passada até conquistou a pole position lá na Hungria. Mas na corrida passada ele não conseguiu vencer e viu Max Verstappen vencendo o Grande Prêmio. Mas agora ele acredita que tem mais chances de vencer depois da evolução do W15. Questionado sobre o Grande Prêmio da Hungria depois de vencer em Silverstone, Hamilton informou que ama o Grande Prêmio da Hungria e que está ansioso para poder pilotar novamente. E agora, principalmente pelo fato do W15 estar começando a mostrar um real desempenho. E também pelo fato de poder competir contra Max Verstappen e contra o Lando Norris nesse Grande Prêmio. Bom, sabemos que a equipe Mercedes está preparando mais atualizações para o carro no Grande Prêmio da Hungria. Mas também temos informação que a Red Bull vai estar com atualizações no RB20 também. E aí, será que teremos uma Mercedes realmente forte em Hungaroring e com possibilidades de vencer o Grande Prêmio da Hungria? Deixa sua opinião aí nos comentários. E em meio à busca por um piloto para substituir Lewis Hamilton na próxima temporada, Toto Wolff, durante a entrevista, informou que ainda não escolheu quem será o companheiro do George Russell na temporada de 2025 da Fórmula 1. Kimi Antonelli ainda é o favorito para a vaga, mas o chefe da equipe Mercedes admitiu que poderia ter escolhido o Fernando Alonso para a vaga. É, mas por que isso não aconteceu? Bom, segundo Toto Wolff durante entrevista ao jornal espanhol El Mundo Deportivo, a Mercedes realmente considerou ter Fernando Alonso para a vaga, mas o piloto espanhol não demonstrou interesse em pilotar pela Mercedes. Pode ser que Alonso não ficou interessado porque a Mercedes ofereceu um contrato de curto prazo, pois Toto Wolff até comentou que a Aston Martin tinha oferecido o contrato a ele de longo prazo, e isso pode ter sido sim um fator que fez Fernando Alonso não cogitar em pilotar na equipe Mercedes. Toto Wolff também deu sua opinião sobre a carreira do Fernando Alonso, dizendo que ele teria mais títulos se tivesse administrado sua carreira de forma diferente. Eita que Toto Wolff jogou na cara os problemas de relacionamento do Fernando Alonso com as equipes em que ele passou. Mas e aí, acham que Alonso na Mercedes teria se dado bem e teria possibilidade de até conquistar o tão sonhado tricampeonato? Bom, deixa sua opinião aí nos comentários. E eu sei que vocês querem ver bastante uma corrida nesse final de semana, que infelizmente não tem Fórmula 1, mas tenha as 6 horas de Interlagos. É, corridinha da WEC que é muito boa por sinal. Então, rápido aviso aqui para vocês que querem assistir, amanhã no sábado, teremos treino livre a partir das 10h45 da manhã, com transmissão no Band Esportes, mas também no canal do Grande Prêmio. E a partir das 2h30 da tarde, teremos a transmissão da classificação da WEC, das 6 horas de Interlagos, também com transmissão no Band Esportes e no canal do Grande Prêmio. E no domingo, a partir das 11 horas da manhã, teremos o início das 6 horas de Interlagos, com transmissão no Band Esportes e também no canal do Grande Prêmio. E aí, vão acompanhar as 6 horas de Interlagos? Será que teremos uma vitória da escuderia Ferrari em Interlagos? Bom pessoal, se curtiram o vídeo não esqueça de deixar o seu like, um forte abraço e tchau!